Outro dado que também é triste e que realmente chama atenção foram as mortes causadas pela Covid-19. Os números também atualizados nesta semana, e o Celso Kinder tem aí a atualização e traz para a gente no JR23. Boa noite para você. Boa noite, Samuel Sintra. Boa noite a toda a nossa audiência que nos acompanha via internet também pelo canal 23 da NET. Bom, vamos lá. Covid-19 matou no ano passado mais de 420 mil pessoas em nosso país. A quantidade de óbitos pela doença foi o dobro da registrada em 2020, o primeiro ano da pandemia. E em razão dessas mortes, Samuel, o total de óbitos no país saltou de 16,9 no ano passado, na comparação com 2020. Para se ter uma ideia melhor do impacto da pandemia, nos 10 anos anteriores à crise sanitária, a alta média anual de óbitos no Brasil ficou na casa de 1%. Os dados são do Instituto Brasileiro de Geografia e Estatísticas, o IBGE. Fazem parte da síntese de indicadores sociais, uma análise recém-divulgada pelo Instituto. Ainda segundo o IBGE, em 2020 e 2021, os dois primeiros anos de pandemia, o Brasil teve 22.300.000 casos de Covid-19 e mais de 600 mil óbitos causados pela doença. Homens foram a maioria das vítimas fatais nos dois anos analisados. Eles representaram 57,2% dos óbitos em 2020 e 55,5% em 2021. Considerando a cor da pele, os grupos mais acometidos em 2020 pela Covid foram homens pretos ou pardos e os homens brancos, seguidos as mulheres brancas e mulheres pretas ou pardas. Essa distribuição mudou no ano passado. Homens brancos foram a maioria dos acometidos por Covid, seguidos das mulheres brancas. Depois aparecem homens pretos ou pardos e mulheres pretas ou pardas. Nessa ordem, Samuel. Pois é, é o perfil, né, em relação ao monitoramento em relação à doença, e a gente reforça a necessidade da vacinação. Lembrando que Franca tem mais de 100 mil pessoas que estão com as doses da vacina em atraso.